Fala galera, beleza? Agora que eu já comecei a fazer a soldagem dos fios que saem da placa, certo? Que vão para os motores de passo. Então aqui eu já fiz o processo nenhum, ó, como vai ficar depois de feito ali, certo? Então eu deixei esse pedacinho porque esse pedacinho aqui ele é mais flexível que esse cabo, certo? Então não é uma questão de posicionamento depois lá dentro. É melhor ter esse pedacinho sem isolamento para ele ficar mais flexível, certo? Esse outro aqui eu só soldei, certo? Esse daqui ainda está por soldar. Então tá soldado, tá isolado, certo? E também aproveitando para dar algumas dicas. Não sei se está pegando aí. Não. Quem gosta de eletrônica, essas coisas, em algum ponto vai pensar em comprar um soldador, certo? Mas havendo a possibilidade, investe um pouquinho mais e compra uma estação de solda, que seria isso daqui, certo? Essa é uma mais simplesinha, mais em conta, mas é muito melhor do que você comprar simplesmente o soldador. Ela te dá a opção de regulagem de temperatura aqui, certo? E também de desligar ela por aqui mesmo, sem a necessidade de ficar tirando a tomada. E essa daqui também vem com essa esponjinha aqui, que é para se limpar a ponta do soldador, certo? Então essa é uma das dicas. Outra coisa também, aqui está o multímetro. Por que eu estou utilizando o multímetro? Que esse cabo aqui, e esse problema pode acontecer até em cabo novo, entendeu? Mas como é um cabo que estava na máquina, que veio junto com a máquina e não foi utilizado, eu estou testando ele para saber se de fato está tudo ok mesmo. Então é bem simples de testar com multímetro. Você vai colocar nessa escalinha aqui, ó, de teste de continuidade. O símbolo é esse, ó. Ou vai estar esse símbolozinho aqui que é só tipo de sonora, esse aqui é de diodo. Então colocando nisso daqui, toda vez que tiver contato ou corrente, ele emite um bip, certo? Então uma vez que você está preparando o fio aqui para fazer a soldagem, antes de soldar, testa os fios que você vão soldar, certo? Então, por exemplo, eu peguei aqui, apesar que esse aqui tá sem cortar, mas você pega qualquer fio, por exemplo, eu vou pegar o fio amarelo aqui, amarelo, e na outra ponta aqui do fio eu vou encostar no amarelo, certo? Se tiver bipando lá, tá tudo ok, certo? Tá conduzindo. Com isso evita de você às vezes soldar o fio e depois você descobrir que tá com algum problema e ter que procurar ainda o problema, certo? Então não custa nada conferir. Nesse caso aqui, esse cabinho é 6 fios, eu só estou utilizando 4. Então eu separo 4, testo os 4, os outros 2 eu corto. Mas testo primeiro, vai que algum dos que eu selecionei está ruim. Daí eu pego um outro, certo? Na questão da ordem dos fios, para mim vai ficar fácil pelo seguinte. Então eu não te retirei lá do motor ainda o pedaço do fio, que já era uma emenda, certo? Então vinha do motor sai um fio inteiro e estava um outro fio inteiro que chegava até nesse espino, certo? Então eu cortei mantendo o pedaço lá desse fio lá, certo? Então, depois eu só vou ver aqui as cores que eu emendei em cada fio e faço a ligação. Por exemplo, por mais que esse fio seja amarelo, eu emendei ele nesse azul aqui, certo? Então, na hora de fazer a ligação, o fio do eixo Z, o que lá vai estar amarelo, eu vou soldar ele aqui no fio azul, certo? Basicamente, o motor de passo ele funciona assim: ele tem duas bobinas, que é o que importa para o funcionamento. E aqui na plaquinha, deste lado aqui, vamos supor, direita e esquerda, ele controla uma bobina e controla a outra. O máximo que pode acontecer se você ligar ao contrário, inverter esse fiozinho, é, por exemplo, você dá um comando na máquina, lá assim a gente diz X mais,
Certo? Então ele vai andar para a direita, mas se tiver invertido, o que acontece? Ele vai andar para a esquerda. Então dá para você testar antes de pôr a máquina em funcionamento para ver. Se estiver andando ao contrário do que de fato deveria, você vem simplesmente em uma dessas laterais, certo? Uma das bobinas só. Então vamos supor aqui está a ordem amarelo-branco. Se tivesse, por exemplo, invertido, você retiraria aqui e colocaria branco e amarelo, certo? Isso já resolve o problema. Essa é uma opção. Tem a outra opção que é muito mais trabalhosa, você tem que entrar no software. Não é difícil, só estou dizendo que isso daqui é mais simples se a plaquinha estiver exposta. E você vai lá e você consegue inverter a ordem do comando, certo? Então, por mais que aqui tivesse invertido, se você inverter lá no software, daí da mesma maneira você vai dar o comando e ele vai para o lado certo. Enfim, era para mostrar a respeito do processo, certo? Então eu vou concluir aqui essa questão. Esse daqui agora é só isolar, esse daqui soldar e isolar. E depois repetir o mesmo processo lá, certo? Então depois que eu posicionar já a plaquinha mais ou menos no lugar, aí eu corto o fio na medida que eu preciso, certo? E soldo lá. Porque uma vez que soldar, daí não dá mais para depois ficar cortando. Aí fica ruim. Então, é isso aí. Então, gostou do vídeo? Dá um joinha, inscreve no canal e assim que possível eu posto a continuação dessa sequência de vídeos. Falou?